Sob outro olhar veio ao lançamento do livro Sitiado, de Edmar Oliveira, e a gente vai conversar sobre sua vida e seu trabalho. O Sob Outro Olhar de hoje está sitiado. Edmar fala sobre sua vida em Teresina quando participava de um grupo de jovens que se reunia na grama da Igreja São Benedito. Fala também da sua amizade com Torquato Neto e a participação no cinema marginal dos anos 70. No Olho Mágico, veja o documentário O Baú de Torquato, produzido pela BIT Audiovisual. No Teatro Invisível, veja o trailer do filme Torquato Neto, Todas as Horas do Fim, produzido pela Imagem Tempo. No quadro Eu Vejo Assim, os leitores de Edmar Oliveira falam sobre seus livros. No Meu Olhar Cultural, veja a participação de crianças, jovens e adultos no Orcine, interpretação para TV e cinema do projeto Grandes Mestres. Edmar Oliveira, escritor, blogueiro e psiquiatra. É essa a ordem? É mais ou menos. Agora a primeira escritor, depois blogueiro e psiquiatra. Já me aposentei, então a ordem mudou um pouco, né? Pela aposentadoria. Então, tem uma foto histórica, que é vocês, uns jovens na grama da Igreja São Benedito, você, Durvalino, o Paulo José Cunha. Paulo José Cunha. Aquela foto é muito engraçada, porque aquilo marcou a nossa geração. Nós brincamos muito de fazer jornal naquela época, esse grupo de pessoas, mas nós ficamos conhecidos como a turma do grama, por causa do jornal, porque se reunia naquela grama São Benedito para bater papo. E um dia vamos fazer um jornal, como é que é o nome? Grama, jornal para burro, porque era grama da Praça São Benedito. Nós fomos, a Polícia Federal chamou a gente, porque achava que ele estava imitando o nome do jornal cubano, Grama, que a gente nem sabia o que era. Eles achavam que vocês estavam fazendo a revolução na grama. Pois é, isso nós ficamos marcados com aquela geração do Grama. Porque essas histórias são muito engraçadas. Tinha outra história que eu tenho que contar para você, é que quando a gente fez um outro jornal, ele surge assim, porque tinha um repórter muito famoso aqui na época que seguia a gente e queria saber o que ele estava fazendo. E os lábios de um colega nosso estavam rachados e o namorado estava passando um batom. Ele viu aquilo e saiu, o que é isso? Aí o Arnaldo Albuquerque falou assim, Boquita Rouge, isso é moda no Rio de Janeiro, maior mentira que já foi. E aí o cara botou a nossa foto no jornal e botou os Boquitas Ruges, uma barriga daquele tamanho de jornalista sendo enganado. Aí nós fizemos um jornal chamado Boquitas Ruges, para homenagear isso. Edmar, vocês, de certa forma, fizeram o movimento da contracultura, mas foi tudo espontâneo? Foi algo assim muito interessante, porque o Paulo José Cunha tinha um jornal, tinha uma coluna no jornal do Camilo, do reitor. É, chamava-se Opinião naquela época, já antes daquele Opinião famoso do Sul. E ele tinha uma coluna, e ele chegaram, nós estudávamos junto, eu e ele do Valente, chegou demais do Valente, você não quer me ajudar no jornal? Nós fizemos uma página chamada Comunicação. E essa página começou, tinha uma entrevista sempre, e a página que a gente escrevia os nossos artigos. E o Torquato Neto veio uma vez, pela primeira vez, de Teresina, e nós fomos entrevistar o Torquato, intermediado pelo Paulo, porque era primo dele, ele recebeu a gente e tal. Deu uma baita da entrevista, mas falou pra gente, só publique se vocês, depois que eu ler. Nós ficamos te copiando essa entrevista louca, a noite toda, passando aquilo. Passamos a noite com ele. Começou a entrevista, começou às 7 da noite, terminou às 7 da manhã, 12 horas. Isso bebendo muita cachaça, muita loucura. E quando nós fizemos a entrevista, vamos para ele, falou assim, vocês têm muita informação, não tem nada para colocar daí. E aí ele entrou para o grupo do jornal, passou a ser colunista do jornal e ele virou amigo da gente a partir daí. Quando ele voltou da outra vez, nós inventamos de fazer um filme com ele, porque ele estava metido com o cinema, e nós fizemos um filme que infelizmente se perdeu, que é o Adão e Eva, que ele virou famosíssimo porque se perdeu. Eu fiz o roteiro, o Galvão dirigiu, Noronha bancou a produção e o Arnaldo Albuquerque foi o câmera. Então foi um sucesso esse filme, embora ele tenha perdido. Ele já deu álbum, já deu coisas a partir desse filme, que foi o primeiro filme que o Torquato fez aqui com a gente. E falando nisso, você é muito amigo de Torquato, e você participou do cinema marginal, que você já está falando nele, cinema marginal dos anos 70. Fala mais, teve outros filmes que você participou? Esse foi o primeiro. A gente inventou de filmar com o Torquato, ele senador, e ele cumpriu a risca. Olha o nosso
atrevimento de garotos que mandou o cara, e ele se portou como ator. Depois ele quis fazer o filme dele, que é o Terror da Vermelha, que é o grande filme. E esse Terror da Vermelha, eu sou o alter ego do Torquato. Então ele me bota para ser. Eu brinquei isso, dei uma entrevista num filme dele agora, que fizeram no Rio de Janeiro, que é um filme maravilhoso, quando passaram aqui. Eu veio passar no dia 11 de dezembro, ele está aqui no Teatro 4 de Setembro, é imperdível. É um filme que parece feito por ele, sobre o Torquato. Foi dois meninos do Rio de Janeiro que fizeram, meninos que não, de outra geração, que não conheceram ele. Um é o Marcos Fernando e o Hades, são dois meninos. O Marcos Fernando morou em Teresina, por isso ele teve a ideia de fazer, numa conversa com o Salgado Maranhão, ele tentou fazer esse filme. E ele entrevistou muita gente para compor o personagem, e o filme fica parecendo um filme do Torquato. Parece o filme dele, né? Ele captou muito bem a expectativa. Então, esse filme vai passar aqui, é interessante. O Torquato fez o Terror da Vermelha, que era basicamente, eu dou a entrevista nesse filme dele, como se ele mata todos os familiares. Ele mata primos, primas, tios, ele vai matando, e outras pessoas da cidade também ele chega a matar. E eu brinco muito que ele já estava fazendo com o Bressane, matou a família e foi fazer cinema, porque ele faz cinema a partir dessas mortes. E uma das coisas mais curiosas desse filme, que eu nunca saquei, nunca na vida, eu só fui sacar depois que virei psiquiatra, né? Que aí eu tive que estudar e entender isso, eu fazia o alter ego. Ele era o ego, ele está fazendo um filme, né? E eu mato ele. Então isso era a anunciação do suicídio. É uma coisa que foi muito, assim, depois que eu fiquei velho, eu falei, mas por que a gente não sacou aquilo naquele momento? Porque ele estava dizendo que estava se matando. Era uma metáfora, ele fez muita metáfora. Muita metáfora, essa era uma metáfora que foi muito explícita, foi explícita. Como é que ele bota uma pessoa para fazer o alter ego dele e esse alter ego liquida com o ego, mata o cara. Então é uma coisa que é muito complicada. Nome artístico, Torquato Neto. Nome verdadeiro, Torquato Pereira de Araújo Neto. Profissão artística, compositor. Outra profissão, jornalista. Data de nascimento, 9/11/1944, em Teresina, Piauí. Signo astrológico, Escorpião. Prato preferido, vatapá. Bebida, cerveja. Torquato sempre foi um poeta sem livros publicados. Os poemas do Torquato corriam de mão em mão, como correm até hoje. E o que se fala do Torquato é muito mais referência às letras de música, que não foram tantas, conhecidas, gravadas por gente mais famosa que ele, Caetano, Gil, Gal, Bethânia e tantos outros. Eram umas 30 letras de músicas que se chamavam também de poemas. Para nossa surpresa, passados 38 anos da morte do poeta, nós ganhamos um presente de receber em Teresina o seu acervo, de tudo aquilo que o Torquato tinha acumulado e guardava com zelo em vida. Quem fazia isso não queria ser esquecido. Nesse acervo, a gente descobre raridades, por exemplo, em letras de música, nós já catalogamos entre as conhecidas, as assumidas em parceria com outras pessoas, e apenas feitas referências a parcerias, mas já com nome de música, nós já descobrimos 86 canções. Acalma-te, mar, descansa tuas águas, enxuga tuas praias, afoga-te em ti.
e chora, porque eu vou morrer. Alerta, Campônio, põe de lado essa enxada, espelhe esse arado, depressa, queima tua casa e chora, porque eu vou morrer. Atentai todos os homens. Papai, um instante, olhai para cima, chorai uns três mares e também morrei, porque eu vou morrer. Bahia, 12/10/1961. Esse Torquato, de sentimentos tão fortes, tão profundos, também era um Torquato que escrevia algo que em tudo parece uma letra de música. Aqui ele compondo com o parceiro Macalé, Jardes Macalé. Coluna Geleia Geral, publicada no jornal Última Hora. Aqui ele atua, está com Chico Buarque. Com Gil. Torquato jornalista. Jornalista do Batente. Aqui o Torquato estava gravando, é o estilo de um filme chamado Adão e Eva, do Paraíso ao Consumo, gravado aqui em Teresina. É o único registro que existe desse filme, porque ele se perdeu no tempo. Arnaldo Albuquerque, o diretor de fotografia do filme. E aqui o Torquato já encarnando um vampiro chamado Nosferatu num filme do Ivan Cardoso. Aguarde, daqui a um minuto o Teatro Invisível. Vou fazer a louvação, louvação, louvação do que deve ser louvado, ser louvado, ser louvado. Meu povo, preste atenção, atenção, atenção. Repare se estou errado, louvando que bem merece, deixo o que é ruim de lado. Louvando que bem merece, deixo o que é ruim de lado. E louvo pra começar da vida que é bem maior. Louvo a esperança da gente na vida pra ser melhor. Quem espera sempre alcança, três vezes salve a esperança. Quem espera sempre alcança, três vezes salve a esperança. Louvo quem espera sabendo que pra melhor esperar procede bem quem não para de sempre mais trabalhar. Que só espera sentado quem se acha conformado. Vou fazendo a louvação, louvação, louvação do que deve ser louvado, ser louvado, ser louvado. Quem tiver me escutando, atenção, atenção, que me escute com cuidado. Louvando que bem merece, deixa o que é ruim de lado. Louvando que bem merece, deixa o que é ruim de lado. Louvo agora e louvo sempre o que grande sempre é. Louvo a força do homem e a beleza da mulher. Louvo a paz pra ver na terra, louvo amor que espanta a guerra. Louvo a paz pra ver na terra, louvo amor que espanta a guerra. Louvo a amizade do amigo que comigo há de morrer. Louvo a vida merecida de quem morre pra viver. Louvo a luta repetida da vida pra não morrer. Vou fazendo a louvação, louvação, louvação do que deve ser louvado, ser louvado, ser louvado. De todos peço atenção, atenção, atenção. Falo de peito lavado, louvando que bem merece, deixa o que é ruim de lado. Louvando que bem merece, deixa o que é ruim de lado.
louvo a casa onde se mora, de junto da companheira, louvo o jardim que se planta pra ver crescer a roseira, louvo a canção que se canta pra chamar a primavera, louvo a canção que se canta pra chamar a primavera, louvo quem canta e não canta porque não sabe cantar, mas que cantará na certa quando enfim se apresentar o dia certo e preciso de toda a gente cantar. Assim fiz a louvação, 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 do que vi pra ser louvado, ser louvado, ser louvado. Se me ouviram com atenção, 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 saberão se estive errado, louvando que bem merece, deixando ruim de lado, louvando que bem merece, deixando ruim de lado.